Beleza. Pode ser aqui, ó. Vocês querem pular onde? Vamos pular lá mesmo, onde você marcou aí. Beleza. Dá pra nós pular aqui, ó. Ó, na área dos aviões Não abandonados. tem nada aí. Tem Então, nada no. Só se nós pular aí pra vir pra cá, ó. Mas você tá ligado que nessa cidadezinha aqui da Galinha também tem bastante coisa, né? Bora descer aqui mesmo. Aqui tem muita gente, botando gente pulando. Aqui Pior que é então, ó. mesmo, mano. Não, Então eu vou ele vai aqui. vir pra esse lado aqui, ó. É melhor nós pular aqui, mano, nessa cidadezinha aqui, ó. Esse que pula muita gente. Vixe, já tô vendo três aqui, moleque. Também. Já vi um nego ali. Vou tentar Ah, cair na casinha lá. Já encontrei. sei onde eu vou tentar pular. Dentro daquela fábrica. Achei uma gaiolinha ali. Mano, já Tem um pega carro um ali. carro e vamos vazar, mano. Já tem bastante gente aqui, já tô falando, hein. Há um ali já. Nossa, véia. É véia. A véia em Eita, o cara segunda. pegou tudo, mano. Cadê a véia? Não, esse cara do lado de mim, ele pegou tudo. É um cara Eu não aqui do peguei meu nada lado. não, filho. Foi eu. Vou vazar daqui. Pegar Vou essa aí pra gaiolinha onde? Mano, tá cheio de aqui. Aí, vamos gente vazar aqui. daqui que tá cheio de gente aqui. Eu já percebi isso já, mano. Aí, alguém me pega aqui, Sobe em se cima alguém aqui, tiver perto de X, carro. segundo. Hã? Sobe em cima aqui, perto X. Calma aí. Na MTA não, pô. O X não funciona não, doido. Não? Acho que não. Funciona. Eu tô com o carro aqui, ó, segunda. Vocês foram no posto? Já, eu já. Eu Cada um com o aconselho carro mesmo, mais que é bom um. que aí nós já. Bora lá na área 51. O que que vocês acham? Eu acho que eu vou ir lá pegar uns loot, mano. Aí, aqui tá lotado de gente, mano. Se vai ver, eu vou voltar de Eu vou ir lá carro em cima, lá em deserto. cima, lá em cima. Eu vou ir lá em cima. Chega aqui, chega aqui. Vamos lá no bagulho lá da galinha lá, viado. Eu tô aqui no stand de tiro. Vamos lá? RN. Bora. Mas aí, tem que tomar cuidado, mano. É longe, mano. Não, tem que tomar cuidado. Olha esse 51 lá, o tanto de carro, mano. A área Carro do safe tá exército. pertinho aqui, pô. A área safe tá pertinho da cidade da galinha, então é sossegado. É, tem carro aí, então provavelmente ninguém. Aí, ó, tem ninguém Ninguém. aqui, rapaziada. Na base. Todo mundo veio pra cá, velho. Mano, ninguém veio pra cá. Ninguém, mano. Ninguém. Namorado, tia. Aí já chegou logo uma Alp. Foi, Aqui na base. Não, Nada, tô mano. não, pô. O outro que gritou, o HS que gritou. Nossa, é porque meu carro é quase tombou. Grita do nada não, viado. Nossa, mano, tô com tudo 3 aqui, velho. Nível 3. Vai tirando. Caraca, moleque, aqui na base eu não achei nada até Aí, agora. estouramos aqui na cidadezinha da galinha aqui, mano. Na moral, bastante coisa, hein? Ó, achei uma WM aqui, o segundo. Você quer? Não, não quero não. Então eu vou pegar pra mim. Tem uma Alp aqui, ó. Quem quiser uma Alp. Ué. Ô, só me avisa só com gás aí, mano. 44 segundos, hein? Mano, dá pra pegar, relaxa. Mano, é Energy Drink 556. Tem uma AK aqui que eu não vou nem Eu pegar. preciso. Pega 556 pra mim, por favor. Hã? Chega no Pega para-brisa. 556 pra mim, por favor. Não, 762, quer dizer. Ah. Você é moia. Ih, tô o cara aqui, mano. Me matou. Louco, é ele. Ele tava dentro da área Tô, 51. mano, eu tô falando pra vocês pra nós andar junto, vocês não andam junto, pô. Tem que Preciso andar de bala junto, caralho. 556. Eu tô indo pra vocês aí. Não, beleza. Ô, 9 segundos, mano. Então vambora. Vou partir, mano. Vou pegar minha galinha e partir. Pegar minha galinha. Vou pegar minha ratoeira aqui e vou partir. O HS acabou de chegar aqui, já vai ter que vazar também. O meu Olha o carro tá gás, igual. moleque. Perereca, pula, pula. Será que vai dar tempo, mano? Vai, mano. Chegamos já, pô. Tô safe, né? Aí, nem em frente já era. Aula de 9 Aí mil e vocês têm que andar junto, hein, rapaziada. Ah, você falando isso? Nossa, que ironia, hein?
Não, eu tô falando isso agora, porque o É. HS tá aí. O HS tá sozinho lá no meio da cidade. Se alguém trombar ele, ele vai tomar chumbo. Chega com nós, HS. Aí, quem achar uma Uzi aí, mano, por favor, faz uma doação aí, molecada. É o Eu quê? tava com Uma várias Uzi. desse aí. Eu tô com uma aqui, você quer? Eu quero, você quer uma. Tô com uma AK Pô, aqui, vem você cá quer? buscar. Vem cá buscar. Tô Eu com uma AK prefiro aqui. a. Eu também Vai, vai. prefiro a Uzi do que a AK, mano. Também, Não, eu mano. tenho duas Uzi aqui. Eu tenho Porque, duas. tipo, a Uzi, a MP5 é mais rápido pra atirar. E outra, você corre atirando, mano. É, pô. E ainda dá pra você mirar na cabeça do cara de boa. Daqui a pouco você vai ver ele passando que nem um foguete do seu lado aí. Só pra chegar primeiro nos negócios. É. Alô? Nossa, achei logo Ó a uma moto motoca lá. aqui, moleque. Sou eu, mano. Calma. Essa aí é feia, hein, mano. Essa aqui é feia, tio. Oxe, na guerra isso aqui é. Deixa eu Uma ver, deixa eu ver. Hornet. Ah. Na guerra, então. Na guerra. É da hora o ronco dela. Desse jeito. Pelo menos pra sobreviver tá suave. É, eu Caraca, tô a pé aqui, né? aí o segundo tá pegando os negócios tudo sozinho aí, seus. Tô pegando os loot aqui da frente aqui, rapaz. Peguei o loot do HS. A minha mochilinha já encheu, viado. Mano, deixa eu usar a bandagem porque Dá alguém mó me raiva. atropelou aqui, né? Vou descartar umas coisas aqui, mano. Achei um capacete, Não, nível vaselina eu 3. preciso, medkit eu preciso. Eu não preciso de bala de 762. Alguém quer bala de 762? Não. Não. Então, melhor ainda. Achei já Tem um. 40 balas de 762 aqui, ó. Nossa, tem uma parte aqui. Tem AK-47, mas eu não preciso. Vamos ver onde o gás vai fechar, rapaziada. Aqui na frente, ó. Firmeza aqui na frente. Vou Eu não vou nem me escapamento dessa apavorar. parte da segunda. Na hora, né, moleque? Dois Mano, não tem canos, mano. nenhuma mochila. Se vocês acharem uma mochila aí, me dá, por favor. Tem tanta coisa aqui. Nenhuma, nenhuma você tem? Nada. Acho que Nem tem uma nível aqui, mano. 3. Tem uma nível 1 aqui, ó. Daí, Dois, vamos né? buscar uma. Eu tinha achado uma nível 3. É isso aí que eu ia falar. Uma segunda. Aí, ó. Aí, não dá muito bom não, o Wesley na garupa, hein, mano. Tio. Eita, Ajuda que demais, lá meu na frente. filho. Deixa eu ali Acontece buscar nada. um loot. Cheguei pra vocês buscar um lootzinho comigo. Vocês veem um monte de loot que tem. Minhas mochilinhas já encheu, moleque. Toma umas bandagens, Wesley. Aí dá pra você subir em cima desses containers aí, Ó, tem mano. medkit aqui, ó. Quer não, Wesley? Medkit? É, medkit aí, ó. Primeiros socorros. Aqui, ó, tem bala de Uzi, que é o que Você mais já tem. passou por aí, é segunda? Oi? Você já passou por aí, é? Como que você sabia que eu tô vindo? Oi? Não entendi, RN. Você já passou por aí, já é. Não, por quê? Por quê? Olha Como que você sabia que tinha os negócios aí já? o gato. Por causa que é o saquinho Olha. verde, pô. O saquinho verde Sobe, é né? pente killer, é medkit, entendeu? E primeiros socorros. O saquinho azul é só munição. O saquinho laranja é mochila. O saquinho vermelho é arma. Entendeu? Mano, eu não sabia disso não, hein, mano. É, Agora mano. revelou. Saquinho vermelho é o quê? O saquinho cinza. Saquinho cinza é tipo colete, capacete, tá ligado? E o Tem um vermelho? carro. Vermelho é arma, mano. Ah. Ainda mais, sim. Bom saber. Eu não sabia disso. Aí, vamos na miúda, moleque. Vamos na miúda. O Wesley já vai Desce coisando aqui, lá no desce aqui, meio do desce caminho. aqui. O Wesley já vai o Aí. quê? Já vai logo lá no meio. Olha o tanto Nossa, de logo viatura bugou que pra tem. mim. Pra mim também. Olha o tanto de viatura que tem Nossa, isso aí. essa base é da hora aqui. Essa base é da hora pra nós, mano. É. Dá pra fazer O até uma foda é que tem duas esfumaça. saídas. Mano, tem mais aqui embaixo ainda, rapaz. Tem, pô, Tem. tem. Aí dá pra fazer uns vídeos-chave aí, você Eu viu? lembro Dá mesmo, de hein, no mano. treinamento da PM. Dá pra Eu ganhar tinha. Mano, aqui? sobe, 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 sobe o gás, o gás. Puta, nós vacilou, mano. Nossa, verdade, velho.
Relaxa, relaxa. Nós estamos na área safe zona, moleque. É, isso aqui é a nossa base. Só tem 50 segundos pra ficar aqui. Aí, opa, ali, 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 ó. Achei, achei, rapaz, achei, rapaz. O cara ali, ó. Ele tá vindo pra cá, relaxa, relaxa. Calma que eu tô de AWP aqui. Eu também tô de AWP. Mas eu quero mira ali, ó. Tá do lado das arvorezinhas ali, ó. Tem um carro passando, hein? No arbusto ali? Isso, ele tá atrás. Não sei se ele tá luteando, o que ele tá fazendo. Eu vi barulho de moto passando aí. Só tem 6, hein, rapaz. Vão correr lá do outro lado. Fica aqui, relaxa, fica aqui, relaxa. Ah, não, mas aqui não é... Aqui não... Relaxa, relaxa, calma, aqui, ó, aqui, ó, aqui, ó. Aqui, volta, volta, volta. Todo mundo junto, todo mundo junto, todo mundo junto, caralho. Todo mundo junto. Ah. Aqui, ó, todo mundo junto, chega. Não vamos vacilar, não. Vamos ficar todo mundo junto. Mano, se vier alguém, mete bala. Calma, Wesley, calma, Wesley. Calma, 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 mano. Nós temos muito tempo. Calma. Ô, Wesley, como que vai tirar rápido nos caras de... Sniper, pega tá bom, você agora aí, tá pô. Ó o carro, ó o carro, ó o carro. Cadê vocês? O carro aí, ó. Nossa, tá. Mano. Os caras tá tudo aqui, viado. Mete meu bala, Deus, mete mano. Bala. Na cabeça que mata. Ai, caramba, o cara tá de alvo, o cara tá de alvo. Já tirou seu. Tô ligado, tô ligado. Fica de olho aí que eu vou usar a bandagem. Eu também, eu vou usar band kit. O gás vai morrer, é o gás segundo. Relaxa, relaxa, relaxa. Relaxa. Mano, tem muito aqui, viado. Corre pro outro lado da rua. Pro outro lado da rua. Ó o cara de preto aí na sua frente, segundo. Relaxa, relaxa. Nossa, tem uns caras de preto, cara de branco. Moiou, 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 moiou. Baixa aqui, moiou. Olha o tanto de gente aí, mano. Relaxa, relaxa. Olha os caras ali, ó. Corre, moleque. Calma. Mete bala, mete bala, mete bala. Tô tendo bala nos caras, o cara não morre, não. Vai, morreu. Ô, os caras tão em 3, viado. Os caras tão em 3. Na cabeça, pô. Não tá indo, os caras tão em 3. Os caras tão em 3. Ai! Agacha, os caras gay, mano. O cara não morre não, pô. Morri pro gás. Ah, morri, mano. Fica segundo. Nossa, fiquei em segundo, mano. Caraca, velho. Quase, rapaziada. Quase, mano. Ai, meu Deus.